en tot de seu, a Sant Comas!
다이너는 데이죠. Você pisou no chão, amigo. Não. Perdão. Até só retirar do ponto de vista, pessoal, aqui de preto, tá bom? Estão chegando aqui, ó, tá? Deixa de ser o senhor, tá bom? Vem aqui degustar também o meu açúcar, aqui também.
Tá bom, pessoal? Obrigado. Ó, 1 é 8 e 2 é 15, tá? E eu tenho de 15 aqui também, tá bom? Já fazem 8 anos que nós lançamos, tá? Eu estou no Festival do Japão todo ano, direto da fábrica. Arujá. Gente, vocês estão demais com os cachorros. Não pode ver um cachorro, vocês dois? Só tá parando. Madonna,